E saudam aos seres humanos! Aqui quem fala é William Games 35 e hoje eu tô trazendo o download da nova versão do Minecraft, que é a 1.11.0.5 Beta. Essa atualização ela veio com algumas mudanças na interface, né, e algumas correções de bugs, né, mas nada novo, né. Vem o download, ele vai estar aí na descrição do vídeo e vamos ver tudo aqui que foi mudado. Bom, a primeira coisa que foi é que agora as interfaces elas estão aqui todas escuras, né? E agora aqui essa opção da acessibilidade ela tá aqui em cima, já ficava embaixo de toque. Enfim, foi corrigido um erro que estava aqui na acessibilidade, né? Bom, e agora, quando você ativa isso aqui agora, vem uma mensagem de texto que faz isso que eu vou mostrar agora. Sentiu o controle se toque. Viram, né? Daí. Meu, só dessa. E daí ela faz isso, e daí. Lá no chat, vocês falam alguma coisa para escrever, ele escreve, daí tudo mais. Enfim, vamos entrar lá no mundo agora para ver as coisas novas. Muito bem, gente, já entramos aqui no mundo e a primeira coisa que mudou agora foi a textura dos vidros, né? Elas não tinham modificado de acordo com o vidro comum, né? Os vidros coloridos. E agora eles foram modificados com os painéis de vidro também. E agora também foi modificada a textura do bloco de esmeralda e a textura do bolo. Na verdade, a textura aqui do bolo tinha sido mudado nas versões anteriores, mas a do item não tinha, né? E agora também foi modificada a textura das armaduras dos cavalos, né? Que a armadura de couro, a armadura de ferro, a armadura de, epa, ouro e a de diamante. E também foi modificada a textura do cavalo zumbi e a do cavalo esqueleto, né? Tudo bem. Uma coisa que falou que foi mudada aqui, né? Mas eu não acredito muito. É agora sobre a possibilidade de novas cores aqui no caldeirão, né? Você coloca o verde aqui e daí você coloca uma outra cor e fica, olha, ficou uma o um marrom, né? Porque a mistura de verde com vermelho dá marrom, né? Eu não considero isso como uma mudança porque antigamente também dava para ficar modificando, mas acho que o que mudou mesmo, né? Que antes você mudava aqui pra verde, né? Daí dava vermelho logo de cara, né? Acho que foi isso que foi modificado, né? E daí dá aqui pra colorir. Uma coisa que eu ainda tô querendo que seja adicionado logo, possibilidade de poder pintar as armaduras logo de cara aqui no inventário, né? Só que isso não dá. Dá pra você ficar aqui modificando as armaduras. Pra quem não sabia, dava pra modificar a do cavalo, a armadura do cavalo, né? Que legal, dá pra usar isso em mapas, imagine, mas, né? Mas bom, gente, isso aqui foi tudo que aconteceu aqui nessa nova versão do Minecraft. Baixinha e testem, né? Também teve algumas correções de bugs. E uma coisa que eu tava querendo que modificasse logo, né? Que toda vez que ele que tinha um item no chão, ele vinha com uma esmeralda em cima dele, né? Aquilo irritava. Agora eles tiraram isso. Mas bom, esse foi o vídeo. Eu espero que tenham gostado. Deixe aqui o seu like no vídeo. Compartilhe esse vídeo com todos os seus amigos e se inscreva no canal aqui para logo nós chegarmos aos 7 mil inscritos, né? E fui! Tchau!